seguir. Não sei. Ó, oh, isso aí eu roubei do meu irmão, então fala com ele. Ó, oh, isso aí eu roubei do meu irmão, cara. Se não tá funcionando, então fala com ele. Oi, Ivan, fala aí que você aqui vai no YouTube. Ô, oh, tá um. Caralho, tá frio, hein? Você não vai usar os negócios, não? Você não vai usar o fone, não? Na hora de subir lá em cima, velho, não esquece de me dar isso aqui. Tá. E como a hora que você foi embora? Hã? A hora que você foi embora. O quê? Eu não vou saber. Como assim? Você vai ficar de perto aqui, ó. Ô, o que tá fazendo pra mim a bicicleta? Sei lá. Quer encher? Pants up everybody, and this is all that I'm training. Huh?
calçada? Então tá. Fala bem alto que eu não tô escutando nada. Já tô indo. Nutsack.
frente, nunca pra baixo. Aqui, ó, ó. E vem em cima. Foda-se, resto. Passa aqui, amigão. Não, aqui, ó. Faz foda. Jura? Ivan? É contramão só aqui, mano. Nossa, tem ninguém andando de bicicleta agora. Tem ninguém andando de bicicleta agora. Ô Ivan, você jura que é contramão ou você tá dado? Não me diga! Não, o sentido é a gente tá indo no sentido contrário, só que não tem. Não, é uma regra que você faz, pega esse sentido. Não tem nada. É só que o sentido é esse, sabe? Todo mundo sabe disso. Só que, mano, pra gente é mais rápido por aqui. Vai fazer metade do negócio pra nada. O cara só não sabe que vai pra internet. My best friend gave me the best in life. Said each day's a dream and not a given right. Acelera aí, Ivan, que daí os caras já não vai poder. Isso mesmo. Direitinha. That's all, folks. It was your last day. Ah, cala a boca, galera. Preciso. Ivan, dá medo de tocar nesse cabo, hein?
irmão, ontem, miserável, quando você me cortou? Lembra ontem, miserável, quando você me cortou, não podia ir aqui? Farmácia ou qualquer coisa assim? Não, acabar de descer a ponte, sim. Acabar de atravessar a ponte. Me free. Eu não fiz isso ontem. Ah, não. Só agora que foi mais leve. Deve ser foda, sabe? Quando assistiu isso daqui, sabe? Caminho pra academia. Opa, mal, esqueci de ligar. Aí, liguei. Oi, mano, você que tá me lembrando de ligar o negócio pros caras, os carros me ver.
aqui, ó, Ivan. Tá bom, tá bom. Eu nem preciso mais pedalar. Ixi, acho que vou precisar. Vai não. Vai lá. Você vai. Você consegue, não precisa. Vai, você consegue. Ivan. Esse burro. Você. Que eu, tá louco? Sim, é difícil. Do outro lado, não. Pera. Obrigado, deu certo. Obrigado. Vai. Vai na frente, vai embora. Tenta acertar o cuspe no carro. Tenta acertar o cuspe no carro. Dá não, no bicicleta não dá. Só se eu desmontar dela. Eu vou fazer isso agora, né? Cheiro gostoso. Viu? Não, não.
for this guy. Ali ó, que é melhor, do outro lado. Choose your battles. My shadows. You're about me. Keep on marching. You know, the music of course, and this is the omen. I survive the feeling. Thank you.
passar lá, é mais fácil. Não, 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 aqui mesmo. Hã? Oh. Aqui você tem que ir pra lá e seguir tudo. Isso aqui é só ir pra lá. É, só que tem que ter dois ali. Aqui é só lá um. Lá tem sinal, pronto. Aqui não tem. Funciona. Vamos, vamos, vamos agora. Viu? Dois farol que não ia parar pra gente, vigiu. Vem aí agora, vai. Com a mão. Ah, não, vai.
parou, mano. Eu te puxei pra trás, sabia? Não. Quer ver, ó? Você não sente, ó. Não. E é pouco tempo. Mas você vai fazer o carro depois de um tempo, você sente. Hoje é tempo. Você vai assim, ó. Ai meu Deus, ai meu saco, meu saco. Oi, Ivan, isso aí vai pro YouTube, hein? Oi, isso aqui, tudo isso, tô filmando. Vira aí pro outro mundo e vê. Amigo, empina. Se ele buzinar, é porque eu fiz isso aqui, ó. Eu? Eu não consigo. Desgastei demais, chicote. Agora vem as gatinhas que eu vejo na hora. Amebiza. Você não pode beber, não? Mais nem um pouquinho? E um litro de cerveja, tipo um copo. Capeta, Ivan. Você tem que prestar atenção, John, isso aqui, ó. Ó. Então, assim, ó. Pé, ó. Pé, ó. Tem equilíbrio. Eu tô vendo que vai ficar. Se eu ver a luz, vai cair. Pode. Ó, tá, peraí. Peraí, para aí. Qual é o nome desse carro aí, John, você sabe? Sei lá. YouTube, hein? Você vai pro YouTube. Sério? Tem lá pra visita? Vai, caralho! Vai, caralho!
aqui, ó. A moto sobe aqui, ó. Freado, ó. Nossa, eu sou pior de moto. Você vai me ensinar a andar de moto, bike? Cadê a moto? Vai andar, fazer trilha. Bem, bem. Nossa, você tá hora. Foga a moto. Vamos fazer trilha de bike? Tipo, achar um lugar assim e ir. Não, hã? Tem que ter muito foda. Tem que ter pista também dá, mas. Vamos, Ivan. Tem que ter bicicleta própria. Esse aqui é o quê? Pereira, pô. Pra quê? Teu pai é azul, mas. Deixa a gente pegar. Pega da azul. Pega azul e vou com a minha. Tem que ser equipado pro seu jeito. A bicicleta do teu jeito, como você faz, entendeu? Igual no meu jeito. Porque essa bicicleta grande nunca ia ser dessa, não dessa. É diferente. Eu vou fazer trilha com bicicleta pequena. Ela é menor. Agora, moto, velho. Moto é show, velho. Melhor, velho. Cara, você não cansa. Cansa, ah, não cansa. Isso aqui, ó, seus braços, coluna, nossa, dá uma volta de moto pior que andar de carro. Se subir morro e tal, você fazer muita força, né, aqui, ó. Mexe tudo, trabalha peito, braço, punho, aqui, ó. Você não tá ligado. Ah, essa aí não, essa é só assim, ó. Agora na trilha você fica socando, você tem que empinar, você tem que bater, tem que subir, rodar, frear, pisar. Aqui eu mexo o corpo todo, ó. No pé, na mão, você faz uma força desgraçada. Depois disso, fica tudo assim, ó. Doido. Que doido. É que isso que eu montou na moto. Tem que ser montar, você vai ver. Ah, tá. Não sabia. Eu montou que você assim é regaço, ó. Você acelera a minha, mas a moto não é. Vai mesmo, velho. Entendeu? Tem que ter muito equilíbrio, tem que ter muita, ó, percepção. O pude entrar sem capacete, né? Doido. Aí tá morto. Olha o carro. Mano, é que você não sabe o que ele já fez, mano. Mas Ivan, sabe o que ele já fez? Ele, tipo, sabe aqueles negócios de pedra assim que você tem que pagar e depois pode passar? É. O Horácio passou daquilo sem pagar na jogo. Assim, vum! Foi assim com o Vinícius nas costas dele, né? Já viu, né? Não, eu não vi. Eles me contaram, né? O Lucas. Verdade. É, no pedágio. Aí a polícia tava atrás dele e o Horácio continuou. Sabe por que ele, o Horácio conseguiu, acabou perdendo? Fizeram uma barricada. Fizeram barricada e o Horácio teve que parar. Ah, também? Mas quem pega a moto se você ficar acelerado? Você escuta o barulho, velho? Escuta. Empinar? Pode, se você quiser empinar, você... Ih, mas pode entrar na moto, só faz aqui, ó. É, só tá ligado, você bota aqui. Mas por quê? Embreagem. Ó, a moto tá assim, ó. Deu. Pegou a embreagem, botou primeiro. A partir do momento que soltar a embreagem, a moto vai. Você puxou a moto aqui, ó. Vai, controla a moto aqui, ó. Embreagem. Faz aqui, ó. Ó, você prender a embreagem, não. Fica a noite inteira fazendo porra nenhuma, se atordando as casas. Esses bichos aí. Mano, eles saem pra porra nenhuma. Apareceu ladrão que vão passar e saem correndo. Pensei que você disse o outro portão. Grandão ali. Quem é? Quem foi?
esqueci dela. Não. Ô, merda. Ai, ai, minha mão. Pega a bombinha também. A bombinha. Tá por aí. Tá difícil?